Olha só, por aqui o Agricultura BR segue falando a respeito de soja e agora falando um pouco sobre o cenário internacional, porque toda quinta-feira, como tradicionalmente ocorre, o Departamento de Agricultura norte-americano divulga o seu relatório de vendas e exportações. Esse relatório de vendas e exportações apresentados nesta data trouxe elementos que mostram que os Estados Unidos bateram a sua modesta meta de exportação. Uma meta que foi rebaixada nesta última terça-feira, quando tivemos o próprio órgão divulgando o relatório de oferta e demanda e trazendo uma estimativa mais baixa, vendo que esses conflitos comerciais ou possível conflito comercial com a China não iria trazer uma renda boa e com isso não tem como vender mais soja. O volume da semana foi até muito bom, chegou a passar de 500 mil toneladas. Você confere na tela comigo como é que vem a situação norte-americana, meta de vendas de exportação praticamente batida. Olha só, vendas semanais de 519.557 toneladas até o dia 7 de junho. Total de vendas de 56.140.000 toneladas. A meta de exportação são 56.200.000 toneladas, então considere batida essa modesta meta, rebaixada pelo menos 4 vezes durante a campanha 2017-2018. Olha, soja em Chicago tem sofrido bastante por conta das questões que envolvem China e Estados Unidos. Não tem muita percepção de ter uma solução a curto prazo. Isso faz com que as especulações exerçam pressão negativa sobre os produtos commodities norte-americanos, inclusive a soja.